pessoal, tudo bem? Espero que sim. Hoje a gente já vai fazer uma make um pouquinho mais elaborada para ir trabalhar. Vou aproveitar que hoje deu um tempinho bacana e aí a gente vai colocar cílios postiços. Então vamos começar, a pele já está preparada, a gente já fez os nossos cuidados diários, vocês já acompanharam aí. E hoje eu vou usar esse protetor aqui, ó, facial da Avène, fator 70. E ele promete ter uma corzinha. A gente vai testar. Vamos abrir juntas aqui. Vamos ver como é que ele se comporta para minha pele, porque eu tô um pouco bronzeada e eu tô sem base para isso. Ó, essa aqui é a corzinha. Ai, que máximo! Protetor com cor é vida, né, gente? Ó. Eu aplico só nessa região aqui dos olhos, porque como eu tenho muita olheira, aí já ajuda escondendo. Eu vou fazer mais resumidinho, não vou botar toda a make, eu vou colocando passo a passo para o vídeo não ficar muito extenso e nem chato para vocês. Mas eu gostei bastante, ele tem um toque muito bom e ele não deixa a pele gordurosa. E ele não tem cheiro, tá, gente? Isso é uma coisa muito boa, não ficar com cheiro de praia. Então tá. Usamos aqui então da Avène, o facial ele é próprio para isso. E aí eu já vou vir com o meu iluminador Deodora que eu gosto bastante para dar uma levantada no olhar. Vou passar o meu lápis pretinho aqui no olho por dentro. Eu sempre gosto de usar essa tática que parece que dá uma levantada no olhar. Eu gosto muito de passar o lápis aqui dentro do olho. Eu vou colocar os cílios postiços, eu vou fazer um olhar mais chamativo e boca quase nada. Vou vir com essa minha paletinha aqui que eu comprei do AliExpress. Ela é maravilhosa. Deixa eu mostrar as cores para vocês. Olha que cores mais lindas essas daqui. E aí, já que a gente vai fazer uma coisa diferentona, eu vou pegar essa corzinha aqui, ó. Esse vinho, pra gente fazer uma preparação bem bacana aqui para esse olho. Vamos lá, vamos ver como é que vai ficar. Ó, já passei e agora eu vou vir com essa sombra aqui, ó, mais clarinha, que eu gosto bastante, ó, e vou preencher essa outra parte aqui, tá? Eu amo sombra clara. Nesse tom aqui, pra dar uma quebrada aqui também nesse vinho aqui que a gente colocou. Ó, além da sombra, eu tinha comprado esse iluminador aqui, ó. Que ele é bem clarinho. Eu ainda vou colocar aqui. E vou misturar com a mão mesmo, ó. Que ele já fica bem bonitão, ó. Ó, já deu uma levantada no olhar. Vamos ver aqui, ó. Com o iluminador mesmo, gente, ó. Com a mão mesmo, a gente já vai passando. Ficou, né? Ficou lindo! Amei, amei. Calma que depois a gente ainda vai dar os nossos acabamentos. Vai ficar bonito. Agora eu vou fazer uma base para os cílios com esse delineador aqui da Luiz Ancy, ó. Para ficar bem bonito o acabamento, essa parte aqui. Então eu vou começar a passar o delineado. Eu sempre gosto de dar uma puxadinha com a mão para deixar mais. E começo sempre aqui do meio para não ter perigo de errar. Aí aqui eu tenho que dar uma atençãozinha, porque aqui a parte de acabamento fica bem legal se a gente fizer uma coisa mais perfeccionista, mais detalhada aqui, ó. Ó, passei delineado, ficou bem direitinho. E aí eu vou vir com esse lápis de olho branco embaixo, porque ele fica muito bonito, ele dá um contraste com preto e aí ele acaba destacando os olhos. Eu gosto muito desse efeito. Bom, agora já tô com os meus cílios aqui.
comprei aqui dessa caixinha. Já tô com a cola, daí eu já vou passar a cola para deixar ela secar um pouquinho. Vou passar direto nos cílios primeiro, tá? Para ele poder ir secando. Pra gente colocar bem direitinho, ó, a cola. Um pauzinho aqui. E ele já é na cor preta. Ai, deixei cair. Ó. Daí eu venho aqui, vou passando a cola. E vou deixar ela secar um pouquinho. Antes de colocar no olho. Fazer isso nos dois cílios. Tem que ter muita calma, tá, gente? Não ficou bom, refaz, faz de novo. Eu não tenho muita pressa para fazer essas coisas, não, tá? Por isso que eu não boto todo dia, porque às vezes eu saio meio correndo, mas se eu tenho um tempinho de manhã, daí eu faço com toda dedicação, entendeu? Que eu gosto que fique bem bonito, bem perfeito. Senão eu não uso. Bom, então enquanto a cola tá secando, a gente vai fazer as outras, o que tá faltando aqui para essa maquiagem, que a gente já tá com o olho bem bonito. Eu sempre deixo cair as coisas. Ó, vem aqui com um blushzinho. Só vou passar uma corzinha aqui. Não precisa, tá, gente? Já vai ter olhando tudo aí, muita coisa. Tá, passei o meu blush. Ó, já vou vir com o meu batom da Sephora, esse nudezinho aqui. A boca para trabalhar eu gosto de uma mais discreta, tá? E essa cor aqui eu amo. Legal, né? E vamos aproveitar para iluminar. Se vem com o meu iluminador Mara, esse iluminador aqui. Eu não posso ficar sem, porque ele. Ai! Ele é maravilhoso. Tem que ser bem pouquinho para não acabar. Já que a gente fez tudo isso, né? A gente tem que aproveitar para iluminar-se. Aqui. Só para não dizer que não falei de flores. Colocar os cílios e eu ainda vou dar uma escovadinha aqui na minha sobrancelha. Eu quase que tô esquecendo de fazer isso e a gente não pode, porque dá uma levantada boa no olhar. Agora a gente vai pro dito cujo dos cílios. Vamos ver aqui. Ai, Jesus, que medo. Calma, calma. Calma, dará tudo certo. Dará tudo certo. Então tá. Ai, ai, ai. Ufa. Ó, não tem pinça, vai com o grampo de cabelo. Muita calma nessa hora. Ai, borrou aqui. Gente, é assim mesmo, tá? As primeiras vezes. Aí a gente vai abrir o olho e vai ajeitando com a mão mesmo, tá? Sem problemas. Ele ficou direitinho. Mas sabe a sensação que vai cair? Aí se ficar algum pretinho, algum borrado, a gente vai arrumar. Não tem problema nenhum. Ó. Vai puxando pra baixo. Vai ficar bem bonito, bem colado. Ó, aqui assim também é importante, ó. Ó, gente, já terminei de colar o segundo cílio, tá? Tem que ficar ali, tem que ficar segurando, tem que esperar secar mesmo. E aí, só pra finalizar, que eu achei que a boca tava um pouquinho apagadinha, eu só passei esse glossinho aqui mesmo, ó. Pra dar uma finalizada e já tô pronta pra sair pra trabalhar. O que que vocês acharam? Acharam a make bacana? Eu gosto muito de dar uma incrementada. Vocês sabem, a gente tem aquela maquiagem básica do dia a dia.
Mas às vezes dá para trazer uma coisa diferente e não ficou nada chamativo, né? Se vai fazer o olhão, deixa a boca mais simples. Espero que vocês tenham gostado. Já deixem um joinha que é bem importante. Se não é inscrito no canal, inscreva-se. Espero que vocês tenham uma semana abençoada, cheia de coisas boas aí. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Eu amei.